nos alimentastes deste pão e nutre a fé. Incentiva a esperança e fortalece a caridade. Dai-me desejar o Cristo, pão vivo e verdadeiro. Deus Pai de misericórdia, conceda a todos vós, como concedeu ao filho pródigo, a alegria do retorno à casa. Amém. O Senhor Jesus Cristo, modelo de oração e de vida, vos guie nessa caminhada quaresmal a uma verdadeira conversão. Amém. O Espírito de sabedoria e fortaleza, vos sustente na luta contra o mal, para poderdes com Cristo celebrar a vitória da Páscoa. Amém. E abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. A alegria do Senhor seja a vossa força, e de paz, e que o Senhor vos abençoe. Lembra da filha da Zilda? É, muito pequenininha, a Zilda ainda. Belezinha, senhora. Essas cabinhas pra mim é pouco. É, né? Eu tenho perna minha. Bom dia, senhora também. Bom dia. Por acaso o senhor é do SBT? Não, graças a Deus não. Não, porque o SBT teve aqui. Ah, é? E o morro. Ele não apareceu. Ele não apareceu até hoje. Linda, né? Não dá.